E deixa eu mostrar para vocês o que é que eu tô preparando pro almoço de hoje, gente. Eu tinha sobra de queijo na geladeira, então eu queria aproveitar. Então aqui eu fiz um creme de queijo, olha só quanto queijinho. E eu coloquei emmental e provolone. Nossa, tá bem gostoso. É aquele molhinho branco mesmo que eu já mostrei para vocês várias vezes. E vou colocar na base dessa. Como base, essa massa folhada, essa que a gente compra pronta. E estou fazendo de acompanhamento aqui cenoura cozida no vapor, cortadinha aqui em rodelas, ó, com brócolis. E depois é só colocar um fio de óleo. E aqui é o almoço de Valentino, porque ele não quer comer essa torta de queijo, ele não gosta. E aqui é uma espécie no Nordeste, a gente chama de mininico de carneiro. Só que esse aqui, no caso, não é do carneiro, é do porco. E ele é acostumado a fazer lá, né? A mãe dele faz sempre, a minha sogra, lá na região deles. Então é isso, gente. Nosso almocinho de hoje aqui já bem adiantado. Deixa eu mostrar para vocês aqui o resultado dessa torta de queijo. O barulhinho que vocês estão ouvindo é porque eu tô conversando aqui com as meninas pelo WhatsApp. Então, eu tô conversando com elas e fazendo aqui, ela aproveitando para dizer que elas estão mandando um grande beijo para todas vocês aqui do canal. E olha só, gente, já tá prontinha aqui essa torta e agora é só levar ao forno. Coloquei aqui, ó, nesse refratário muito fofo e prontinho, gente, o almoço. E a saladinha tá aqui, arrumei nesse pirex. Eu gosto de deixar o brócolis inteiro. E olha só, coloquei nesse pirex aqui de vidro. E pronto, gente, nosso almocinho de hoje prontinho e bem delicioso. E vejam aqui o resultado, gente, de como ficou. Depois eu vou tirar aqui esse papelzinho, é claro, com cuidado, vou deixar esfriar. Delícia. E vejam só que dia lindo. Lindíssimo de sol. Aí aquela árvore linda, deixa eu aproximar, ó. Ela já está com as primeiras flores. Nossa, gente, ainda bem que a natureza e as flores, desculpe o barulhinho de fundo, eles não estão nem aí para esse vírus, graças a Deus. E cada um vai procurando passar o tempo, gente, do jeito que pode. E o vizinho tá ali, ó, cortando a grama. Como vocês viram, eu fiz esse bolo, mas já era ontem à noite, gente. Ele tá rachadinho aqui porque Valentino foi cortar, que Valentino gostou, que ele é muito chatinho para comer. E ele comeu duas fatias de tão gostoso que tá. A receita deste bolo eu não mostrei para vocês porque já tem no canal e eu deixei o link. O que eu mudei neste bolo? Eu tirei a farinha de pão e substituí por uma xícara de maisena e 1,5 de trigo, porque eu não tinha farinha de pão. Então, e também eu tinha uvas passas e tinha uma maçã que já estava ficando bem madurinha, e eu queria aproveitar o resto das uvas passas e da maçã. Então, eu coloquei uma banana, uma maçã e uma uva passa, assim, a maçã e a uva picadinha, a maçã e a banana picadinha e as uvas passas. E as outras bananas eu botei na massa, como está, eu fiz exatamente como está. É aqui no vídeo, só que eu troquei a farinha porque eu não tinha farinha de pão. E eu vou cortar aqui para vocês verem a maciez desse bolo. E olha que essa faca, ou seja, essa espátula, ela não é muito boa para cortar, não. Mas olha só, gente, olha a fofura deste bolo. Olha só, gente, ele é uma delícia porque tem muita banana batida no liquidificador aqui na massa, sem contar que ele é tão prático e tão rápido de fazer, porque você bate todos os ingredientes líquidos, né? Inclusive e o açúcar no liquidificador, e você mistura depois somente a farinha e o fermento, assim como o fouet mesmo. Então é bem prático, gente, e rápido de fazer. É isso, eu vou tomar aqui um cafezinho com bolo.
Gente, continuando aqui o nosso vídeo, na verdade, eu vou encerrar aqui o vídeo agradecendo aí o carinho de vocês. Eu tenho recebido muitas, muitas mensagens nesses dias e isso, como eu sempre falo, é um carinho que não se paga, é um carinho que não tem preço e vamos continuar aí. Eu sei que às vezes é difícil para mim, que a minha família está no Brasil, a família de meu marido está em um outro estado, digamos assim, está longe de nós e também são pessoas idosas, as meninas, o meu pai querido, os meus tios e tias, enfim, amigos em geral, que a gente não se preocupa somente com as pessoas da nossa família, mas a gente se preocupa com as pessoas em geral. Eu me preocupo com vocês, estou sempre orando por cada um de vocês que estão aqui no canal, que estão lá no Instagram, que estão sempre interagindo comigo. E vamos continuar firme, gente, nessa corrente. Sei que às vezes, como eu estava falando, é difícil, em meio a gente é bombardeado da hora que a gente acorda, da hora que a gente vai dormir, só com notícia ruim, só com notícia ruim. Mas em meio a isso tudo, gente, a gente tem que procurar cuidar também da nossa mente, do nosso psicológico, porque essa coisa que está acontecendo no mundo. Eu não posso falar o nome em virtude do YouTube que bloqueou o vídeo. Então, assim, essa coisa que está acontecendo no mundo, ele não atinge somente o físico de quem infelizmente deu positivo, porque, claro, né? Tem pessoas, como eu falei, Vale tá passando ali. Dá um tchau, Vale. Tchau. Quantas vezes Ok, ele tá me dando. que Sim. A chave do carro para guardar. Então, a gente é bombardeado o tempo inteiro por essas notícias. E abala muito, claro, né? O nosso psicológico. Aqui tem bastante umidade, meu cabelo já tá assim. Abala muito o nosso psicológico, o nosso espiritual. Então, a gente tem que estar muito, muito atento. E a gente tem mais do que nunca que, nesse momento agora, de mostrarmos a nossa fé. Pessoas que são habituadas a ir à igreja, pessoas evangélicas, católicas, enfim, sem falar de denominação aqui ou de religião, mas assim, nós tivemos uma vida inteira, tanto tempo para irmos à igreja e a gente recebeu tanto fortalecimento. Então chegou a hora da gente mostrar para as pessoas que infelizmente não aguçaram tanto o seu lado espiritual, essas pessoas são mais fracas do que nós. Então cabe a nós estarmos assim fortalecendo essas pessoas também. Vale tá ali, ó. Catando lenha. Lenha mais fininha, ela acende mais rápido a lareira, na verdade. E é isso, gente. Eu vou terminando esse vídeo por aqui. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Não tô esquecida da receita do bolo, gente. Vou passar para vocês também como eu organizei o guarda-roupa, o tour pelo corredor, para dar uma satisfação aí a vocês. E é isso. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.